fora da cidade. A pastora Rachel está na cidade. Então, nós vamos vir para essa mensagem de hoje. É, pode colocar na tela. É chamado Continuação. Tem alguém que reconhece esse gráfico aqui? Alguém dos anos 80? Nós colocamos a sigla do New Life, então não é uma cópia. E vocês lembram de Volta ao Futuro, o filme de Volta ao Futuro? O filme foi épico. Mas se você já teve leu um livro muito bom, um filme que era muito bom, que você não queria que terminasse, certo? Você queria uma parte 2, você queria continuar. É, você não estava pronto para terminar, para fechar o capítulo. Mas eu lembro desse filme, particularmente, que é um filme tão bom que mudou a minha vida na época. E todo o desenvolvimento era tão bom. O momento que o Marvel morreu foi um momento desesperador. Ele sumiu na existência e do nada tudo mudou. E ele vai para casa, o pai dele que estava lá, ele tem a namorada, ele tem um caminhão, ele tem todas as coisas e finalizou tão bem. E do nada, eles têm o doutor voltando do futuro e ele bagunça tudo de novo. Então, quer dizer, vai ter continuação, certo? Foi tão bom da forma que acabou, mas a gente sempre quer que tenha mais. A gente quer uma boa história que tenha mais. A melhor história que já foi contada não acabou. Jesus Cristo, a história dele, liberando o batismo do Espírito Santo, trazendo no dia do Pentecoste com o Espírito Santo para fazer o trabalho no reino. Essa história não acabou, amém? A maior história mais contada é, às vezes, as pessoas perguntam, como você sabe que Jesus realmente viveu? Foi um homem que morreu na cruz? Como você sabe que não é só uma história? Você olha para a igreja, você olha para a história da igreja, não tem uma história igual que de uma revolução que mudou o mundo inteiro. Ele vai para todos os lugares para reviver, ele vai para a China, ele vai para o Brasil, ele vai para os Estados Unidos, todos os lugares. Em todas as demografias, a Bíblia diz que todas as tribos, todas as nações vão vir para a glória de Cristo. Amém? A maior história contada não acabou. E eu quero te contar uma coisa. Minha história não acabou. Alguns de vocês podem ficar como no filme, que você sente que a sua vida está acabando, certo? Você tem aquele conflito da história. O que o herói faria no seu filme, se a sua vida fosse um filme? Seja o herói do seu filme, amém? Diga, a minha história não acabou. Ainda tem continuação, amém? Tem esse movimento do grupo dos jovens, eu acho que tem algumas grupos de jovens. E há muito tempo atrás, tem esses Atos 29. Alguém lembra desse Atos 29 nos grupos? Se você lembra... Ah, olha aí, ó, tem gente que lembra, olha aí, gente. Você lembra disso? Alguém disse Atos 29 e no fato que eu não sabia muito da Bíblia, queria saber se estava certa a página... E eu, Atos 29, o que aconteceu nesse Atos 29? E era uma piada que esses Atos... Não tem Atos 29, não existe Atos 29 na Bíblia. Tem só 28 livros em Atos. Então, o que eles estavam chamando nesse Atos 29? Quer dizer, ei, você está fazendo os Atos 29, você está continuando o trabalho que começou com a igreja, amém? Eu odiava quando as pessoas falavam sobre legado. Por exemplo, o Stephen Curry na minha cabeça, mas ele tá na minha cabeça. Talvez seja alguns de vocês, mas realmente me incomoda que o meu legado vai ser... Eu não planejei nada, posso pelo menos aproveitar, certo? Eu quero
comentar sobre legado, mas é uma boa pergunta. Qual a minha legado vai ser? Qual meu legado vai ser? E novamente, tem mais capítulos para esse livro. Tem mais capítulos e mais história. Amém? Mas eu amo essa ideia do Atos 29, que eles falam, ei, nós estamos no jogo. Em Coríntios 3, 2, as suas vidas podem ser uma carta que qualquer pessoa pode ler só olhando para isso. Deus escreveu, não com tinta, mas com o Espírito Santo de Deus, não com uma pedra cinzelada, mas esculpida na vida dos humanos. Vira para o seu vizinho e diga, sua vida é uma carta. Quando pessoas olham para você, eles sabem. Eles sabem. Qual é o que a sua vida está te levando? O que as pessoas veem quando eles se encontram? Quando eles se encontram? Quando eles têm um momento com você? Você sabe que todo mundo tem um pupilo? A gente não está, mesmo não estando na igreja, a sua vida, você é um pregador. Ei, você é um pregador. Vira para o seu vizinho e fala, você é um pregador. Vou fazer só mais uma referência, depois eu continuo, mas eu tenho que me pedir desculpa. Novamente, se você é bom com o esporte nesse país e você vê pessoas com as blusas dos times, tipo uma blusa oficial, que as pessoas usam para ter o seu favorito jogador. Que seja o seu favorito jogador, eles usam a blusa. E aí tá em branco o nome atrás. E se não tiver dinheiro bastante, também compra uma blusa regular. Mas em Brasil, tem algum brasileiro aqui? Vamos citar alguém aqui de novo. Tem algum brasileiro na casa? Ok, três vezes. Quantos brasileiros tem aqui na casa? Meu Deus, achei que tava ficando louco. Obrigada. Uma das coisas que os fãs de futebol, eles escolhem na blusa oficial deles, eles colocam o sobrenome deles na costa. E a primeira vez eu tava meio confuso. Não vou mentir. Eu tava tipo, o que que é isso? Eles vão ter um pênalti e aí os caras vão falar, Shay, me chama, você tá na frente do... Vem e faz esse pênalti. Você vai no jogo. Mas eu tava pensando que eu acho que eles... De uma diferente perspectiva, eles estão pensando aqui, eu estou celebrando, eu estou participando com o meu time. E quando a gente fala dos 12, ou quem seja, tem um momento que você acha que está ainda se encorajando, movendo, que você ainda tem um lugar, mesmo que não seja no campo. E eu gostaria de trazer isso de novo com um basquetebol, que é quando você está sentado, você está suportando seu time, certo? E nós temos um momento que não é nosso de estar jogando, que está no stage, mas diga para o seu vizinho, você está no game, você está no jogo. Nós não somos somente espectadores, essa é a sua história, esse é o seu legado. Esse livro não acabou. Claro que a Bíblia é finalizada, não é isso que eu estou dizendo. Não estou querendo adicionar capítulos na Bíblia, mas os Atos dos Apóstolos, os Atos da Igreja ainda está sendo escrito hoje, amém? Bem, nós estávamos falando, nós temos essa série incrível que fala sobre o batismo do Espírito Santo, sobre Pentecoste. Nós vamos partir de lá hoje, que é no Atos 2, 42. Quando o Peter se levantou, o Pedro se levantou e foi, falou em línguas ele começou a pregar sobre Jesus. Pessoas foram se batizando, Deus vai trazer o Espírito Santo, vai mandar o Espírito Santo para você. Isso é o que a gente está falando hoje, sobre isso. Pessoas ainda estão sendo batizadas no Espírito Santo hoje, amém? Deus ainda está movendo nessa igreja hoje, amém? Nós falamos sobre continuação, para ser continuação. Atos 2, 42. Se você tem sua Bíblia, você pode
procurar. Fala assim: e perseveravam na doutrina dos apóstolos e na comunhão e no partir do pão e nas orações. Quantos de vocês sabem que é mais fácil uma rotina, um exercício, uma dieta ou qualquer coisa que você esteja fazendo? Você sabe que você tem um gol, é difícil fazer aquilo, uma coisa de disciplina, uma estabilidade, mas é isso que quer dizer que a igreja hoje, a igreja está dizendo, ei, nós continuamos, isso é que nós somos, essas quatro coisas que nós vamos falar hoje. E tem várias outras coisas que eu vou falar, mas eles estavam continuando fazendo o que eles estão fazendo. Eles continuam indo. Eles não tiraram nenhum dia de folga. Quando era criança, eu costumava dizer, quando o estilo de vida, 24/7, 365 dias, e nós estamos fazendo isso todos os momentos, todos os dias. É isso que nós somos, sobre isso que nós somos. É disso que a igreja é sobre isso. Colocar as coisas em prática, colocar os dias, eles estavam devotos a isso. Eu quero falar alguns dos resultados que acontecem com a igreja sobre colocar essas coisas em prática. Então, nós vamos ler Atos 2, 42, todo o capítulo da versão. Eles continuavam devotos pelas instruções dos apóstolos e da comunhão, para comer, fazer refeições juntos e orar. Eu achei isso duas coisas, certo? Não falou que eles tinham loucos milagres, profecias. Não falava sobre essas coisas, falava sobre o que eles estavam fazendo. Continua, tinha fé e continua as instruções do apóstolo e está na Bíblia para ter comunhão e comer junto. Quem gosta de fazer refeições? Vocês, levanta a mão. Eu estou com fome. A gente geralmente, quando fala com comida, dá fome. Desculpa sobre isso. Quantos de vocês gostam de fazer churrasco? Você é um bom cozinheiro. Levante sua mão bem alto. Se você cozinha bem. Tá bom. Eu acho que eu vou ter uma nota mental aqui para quando eu for na sua casa. Eu tô brincando. Tô mais ou menos brincando. Eles estavam devotos nas instruções dos apóstolos de comunhão, de fazer refeições juntos e orar. Eu acho que todas essas coisas são simples, mas se a gente colocar em prática no diariamente, algumas pessoas vão dizer que eles faziam tudo isso juntos. Quando eles ficavam juntos, eles ficavam juntos, eles tinham comunhão. Eles quebravam pão, eles oravam juntos. A gente fala, Pastor Joel, eu não consigo falar tudo isso, não é tão simples. Mas tem tempos que nós devemos fazer essas coisas juntos. Tem dias que a gente não consegue aguentar tudo, mas se tiver um ou dois desses dias. A gente vai falar sobre o resultado agora. Um senso de temor foi sentido por todo mundo. E vários sinais. E todos aqueles que acreditaram em Deus como seu Salvador estavam juntos e teve todas as coisas vindo. Considerando esse grupo como um único. Eles estavam vendendo as suas propriedades e posses e dividindo aquilo com todas as pessoas. E a poesia, eles continuaram, eles estavam comendo a sua comida juntos e alegres, e estavam sempre adorando a Deus com as outras pessoas, e Deus continua adicionando as necessidades dele, o que eles precisavam. Amém? Tem bons resultados, amém? Antes de você ir,
para uma dieta, um exercício, você quer ver o resultado. Então vai ser positivo para minha vida. Esses são os resultados que acontecem. Quando a gente coloca eles na nossa rotina. Então, o que foram esses resultados? Número um, o primeiro ponto é um senso de temor sentido por todo mundo. Deus está movendo, o Espírito estava lá, as pessoas estavam sendo salvas, a pessoa estava sendo batizada no Espírito Santo, Deus está adicionando a igreja. Tem um senso de quão grande Deus é. Algumas vezes nós precisamos de uma pausa e refletir no verso, no universo. Pense como pequeno nós somos e como grande Deus é. Ele ainda quer que você saiba que Ele é Deus. Toda comunhão, veja como Deus é grande. Muitas pessoas estavam testando milagres. Enquanto eles estavam fazendo isso, e eles estavam com os apóstolos, às vezes a gente pensa isso, se não tivesse acontecido na nossa vida, ou nós somos pecadores de alguma coisa, nós temos esse momento, mas quando está acontecendo, você agradece a Deus. Quando você está curado, nós todos estamos celebrando, certo? Amém? Quando alguém tem uma palavra profética, nós todos estamos celebrando. Aquela era a atmosfera que estava acontecendo. Enquanto eles estavam fazendo isso, Deus estava lá, estava testando milagres. Essa é uma comunidade incrível, uma atmosfera incrível. E especificamente nessa temporada, onde pessoas estavam vendo suas propriedades, eu não vou muito profundamente nisso, mas tinha uma comunhão incrível. Eles eram como uma família. Nós podemos crescer nisso, amém? Eu penso sobre o COVID, eu penso sobre a isolação de muitas pessoas que estavam isoladas em casa, tentando cuidar dos seus filhos, do trabalho. Foi difícil. Muitos de nós ainda estamos batalhando os efeitos dessa isolação. Eu gosto de dizer a pessoas que eu sou que eu gosto de abraçar, que ainda estou um pouquinho, mas pode durar um pouquinho a mais o meu abraço. O David falou amém da outra vez, mas não falou agora. Amém, certo? Eu vou te abraçar depois. Mas o que eu tô falando sério é que eles tinham esse incrível senso de comunhão. Eu tava pensando nos resultados desse estilo de vida. Alegria e um coração generoso e adorar a Deus continuamente. É tão poderoso que eles não estavam só fazendo isso por eles mesmos, mas a alegria era contagiosa, o sorriso. Eles têm essa risada que é viciante. Você tem essas pessoas na sua vida? Nós precisamos dessas pessoas na nossa vida. Minha filha Maia tem essa risada viciante. Eu quero ser um ringtone com mais pessoas assim. Nós precisamos da alegria de Deus, nós precisamos ser pessoas de alegria e obrigada, Deus. Nós queremos adorar Deus continuamente. É isso que a gente precisa, amém? Nós precisamos disso, eu preciso disso. E também ter esse favor com todas as pessoas. Quem quer o favor de Deus? Eu amo favores de Deus. Eu quero o favor das pessoas, eu quero. A cidade toda estava se ajudando, pessoas estavam notando. O favor de Deus estava acontecendo. E Deus continuou lembrando eles, adicionando, amém? A igreja está crescendo. Quando o pastor Caleb fala em cada 3 segundos, o que seja que ele estava falando, alguém sempre traz um batismo de águas. Às vezes a gente esquece. A gente pode pensar, nós não somos um.
Nós somos só cristãos na minha família, só tem cristão na minha família ou no meu trabalho, eu sou único. E Deus está ganhando. E fala pro seu vizinho, diga, Deus está ganhando. Para ser continuar, é um papel. Então, o primeiro ponto que nós vamos falar sobre é estudar a palavra de Deus. Este é o ponto 1. Nós precisamos ser uma vida. Onde você for na sua jornada, você tem que estudar a palavra de Deus. Nós nunca vamos para o ponto de, eu fiz isso, aquilo. Nós vamos, eu fui para o colégio da Bíblia, eu peguei um certificado. A gente vai ser dono dessa. Isso é uma coisa boa que nunca acaba. Não importa onde você esteja. Segundo Timóteo fala, procura apresentar-se a Deus aprovado, como obreiro que não tem de que se envergonhar, que maneja bem a palavra da verdade. Manuseando com precisão e ensinando habilmente a palavra. Timóteo 2,15. As pessoas pensam, eu não sou um pastor. Lembra que eu falei que todo mundo tem um pupilo? Nem todo mundo está na igreja. Pessoas precisam da igreja, das boas novas, do gospel de Jesus Cristo. Amém? Eles precisam encontrar pelo amor e a verdade de Deus. Não para ser pessoas amadas pela Bíblia. Desculpa, isso foi meio engraçado. Mas para dividir o amor em Deus, por Deus, pela palavra de Deus. Então, como a gente faz isso? Claro, vindo para a igreja. Pessoas assistindo online. Então, como a gente faz isso? Vem para a igreja ou assiste online? É ir para o estudo de Bíblia, para a célula, para o grupo de mulheres. Ah, tem um grupo que se encontra todas as quartas. Cada quarta. Claro, eles estão lendo a palavra e tendo plano, ou você mesmo lê, ou com um parceiro, ou com seu esposo. Tem essa habilidade de olhar as crianças. Não dá para. Você pode fazer as coisas em grupo, mas leia a palavra. Entenda a palavra. Entenda a palavra de Deus. A Bíblia vai mudar a sua vida, amém? Fazer essas coisas vai mudar a sua vida. Se você precisa de uma diferença, leia a palavra. Nós não precisamos apenas estudar a palavra de Deus, mas nós precisamos e aplicar a palavra de Deus, amém? Pastor, tem esse pastor maravilhoso, um ótimo professor, um dos meus favoritos. Ele estava contando uma história que ele foi convidado para falar e tinha muitas famílias nessa família e colocaram ele nesse hotel cinco estrelas. Ele estava, poxa, nunca fui nesse hotel cinco estrelas, num hotel cinco estrelas. Estava muito animada. É só entre você e Deus, mas estou brincando. Mas ele foi para esse hotel cinco estrelas e estava numa penthouse. Ele estava nesse hotel, que é tão grande quanto a minha casa, só o quarto, sabe? Várias diferenças. O lounge, a geladeira, todas essas coisas. Ele vai e abre o banheiro, e tem esse grande banheiro, que tem tipo umas fumaças saindo. Aí ele fala, poxa, isso é legal. Então ele chega lá, ele liga o banheiro e começa a tomar banho e tira os óculos dele. Ele cheira o sabão, nossa, é tão bom. Ele vai pro chuveiro e tenta usar o sabão e não tá funcionando. O que que tá acontecendo? Bem, ele tem um truque, como que usa na costa do. E não tá funcionando também o sabão. O que tá acontecendo? Eu não sou bom o suficiente para sabão de rico. Tem um jeito certo de fazer. O que tá acontecendo? E na verdade ele tinha que sair do banheiro e colocar os seus óculos. E tem um botão que de sabão que lá que tinha que colocar dentro. Ele tava cheirando, ele não sabia que tinha que colocar no suporte o sabão. Você tem que colocar o sabão dentro do suporte. Nós não precisamos só estudar a palavra de Deus, nós temos que aplicar para nossa vida. Então, fale isso. Eu vou aplicar a palavra de Deus na minha vida. E vire para o seu vizinho e fala, aplique a palavra. Muito bem.
Mas é isso que nós precisamos fazer. Quando nós lemos a palavra de Deus, quando nós vemos para a igreja, quando a gente ouve um podcast, quando a gente lê a Bíblia, quando a gente vai para uma célula. Deus está falando comigo na sua palavra. Fala comigo, Deus. Isso pode acontecer. Deus pode falar com você, amém? Segunda coisa que eu tenho que falar, me ajude a aplicar a minha vida, isso. Qual é essa área que eu preciso aplicar essa verdade na minha vida? Vira para o seu vizinho e fala. Palavra, em qualquer momento do serviço, você pode falar palavra. João 13 diz assim: agora que você sabe essas coisas, você será abençoado se você fazê-lo. De novo, a mesma coisa. Constantemente, você vai ser feliz se você colocar a verdade da Bíblia na sua vida, se você aplicar a palavra na sua vida agora mesmo, vai ter frutos. É bom, se sente bem. Fazer o bem se faz sentir bem. Fale isso comigo, fazer o bem se faz sentir bem. Mas nem sempre. Às vezes tem uns momentos que tudo que você queria é só dizer alguma coisa de volta. Mas não é de Deus. Todas as palavras que uma vez que saiu da sua boca, não tem jeito de trazer de volta. Então, tem momentos difíceis para segurar sua língua. A Bíblia fala da leveza, desse jeito que nós podemos responder com amor. Lê a Bíblia, eu te falava, vira que quando alguém te bater, algumas pessoas falam, isso está na Bíblia? Sim, está na Bíblia. Nem, às vezes não sente bem no momento, eu só quero ir para casa dormir e dormir bem, sabe? Eu fiz a coisa certa. Você segurou a sua língua, você falou vida, você respondeu do jeito que Deus te chamou para responder. E faz sentir bem, você vai ficar feliz, você vai ser abençoado. Uma coisa sobre a palavra de Deus é... Tem sempre um momento na sua vida que você pensa, eu esperava que tinha uma instrução dele. Eu penso sobre a mãe, a minha filha no hospital, com 10 instruções, cara. Como eu faço isso? Tudo que eu fico pensando na Emma, ela é muito emocional. Eu amo aquela garota. Mas as lágrimas que vêm, eu quero entender na minha cabeça. Eu gostaria de entender. Tá aqui as lágrimas, estão aqui as lágrimas. Por quê? Só vou crescer nisso e... Um dos termos que eu gosto de usar para a palavra de Deus é um manual de vida. Como usar, como criar crianças, como ser pai, como ser um bom marido, boa esposa, um patrão, um empregado. Como fazer isso? A Bíblia fala sobre tudo isso na palavra de Deus, amém? Tem umas coisas que você vê como ser um melhor esposo, melhor marido. É um manual para a vida. Pergunte para Deus, peça a Deus para falar contigo, o que Ele faz, põe em prática. Me chame. Ponto número 2 é a comunhão dos santos. A razão que eu coloquei os santos é para falar sobre o que eles estão falando, mas às vezes nós temos comunhão que não é com as certas pessoas, com certas atividades não é correto. Nós estamos fazendo a comunhão dos santos. Provérbios 8:24 diz: o homem que tem muitos amigos pode congratular-se, mas há amigo mais chegado do que um irmão. Provérbios 8:24. Eu tenho 3 irmãos, sou próximo de todos, amo todos. Eles têm amigos em Cristo,
que são mais próximos do que o meu irmão, mais próximo do meu irmão. De novo, eu não tenho nenhum problema com eles. É só que tem uma comunhão ali, uma conexão que Deus quer trazer para nossa vida. Alguém já teve esse amigo? Né? Alguém já foi esse tipo de amigo? Eu vou levantar a mão por todo mundo. Alguém diz na mídia social, é tipo o nosso destaque. Pregar, às vezes, deveria ser algo que você é aquele tipo de amigo. Mas eu tive que ter um tempo das minhas amizades. Eu tô falando sobre... Não é como uma relação que fala assim, ei, vamos dar um tempo. Mas eu fiz isso com todo o ciclo dos meus amigos. Logo depois que eu fui salvo, Deus estava trabalhando na minha vida. Eles vieram num estilo de vida de drogas e álcool. Tava tentando fazer a minha vida melhor com Deus. Mas tinha muitos amigos difíceis que ele não era boa influência na minha vida. Eu não tive a força pra ter um momento com eles. E nessa temporada da minha vida. E eu não chamei eles pra dizer, vamos dar um tempo. Eu não tinha celular como tem hoje. Eu não liguei pra eles pra dizer, vamos dar um tempo. Mas eu dei um tempo deles. Eu comecei a separar eu mesmo dessas pessoas. E era só dizer, eu não estou disponível, tenho outra coisa para fazer. Eu ia para a igreja o máximo que eu podia. A igreja estava acontecendo sempre, toda noite. Então era mais fácil assim. Era ótimo para mim, porque eu estava... Ei, se eu for para a igreja, eu não vou ficar high com eles. Ficar alto com eles. É verdade. E, de novo, tinha reunião... Tinha o grupo de adultos, ou o grupo de célula, sabe? Qualquer coisa que estivesse acontecendo. Eu tava lá. Eu tava tirando o tempo dos meus amigos. E eu penso que até membros da minha família, na casa do meu irmão, ele, tipo, você não vai ficar alto comigo? Foi a coisa mais insultante que eu poderia ter falado pra ele. Eu lembro essas crianças falando sobre isso. Tipo, não, eu não vou ficar alto com você. Eu tô seguindo Jesus. Você tem que saber essas influências positivas ou negativas. Essa pessoa está trazendo algo para sua vida ou está tirando algo da sua vida? E, de novo, tem alguns amigos que você tem que ter na sua vida. Mas tenha pessoas na sua vida que tragam, que adicionem, que tragam coisas para você, amém? Você pode escolher as pessoas que você tem no seu círculo. Depois desses 30 dias de não passear com esse pessoal, uma dessas pessoas não tem nada em comum mais. Apenas álcool e drogas. Eu tô tipo... Eu era amiga dessas pessoas, sabe? E tinha outras pessoas que foram salvas, que tiveram uma conexão, tinha uma coisa mais profunda naquilo. Muitas dessas pessoas sabem que era tão saudável ter esse tempo. Você não pode escolher sua família. Tony falava isso, escolha seus amigos. Você pode, não pode escolher o seu nariz, mas você pode escolher os seus amigos, o nariz dos seus amigos. E aí as crianças falam, do que você está falando? E enfim, desculpa sobre isso, mas faz sentido, sabe, para mim. Vira pro seu amigo, pro seu vizinho e diz, você pode escolher o seu amigo. Jesus escolheu os 12 que ele tinha sempre ao redor da sua vida. Ele também tinha os 3 que estavam ao redor da sua vida. Ele escolheu, você pode escolher. Diz, eu posso escolher.
Então, enquanto eu estava tirando esse tempo e dividindo esses exemplos de pessoas negativas na minha vida, eu estava curtindo com as pessoas erradas e não sabia que eles eram errados. Mas eu comecei a agir de jeitos negativos, eles estavam saindo. Mas essa experiência também de pausa, eu lembro que no ensino médio, acho que ainda é uma das partes mais difíceis da vida do high school. Tinha um intervalo no verão dessas classes. Nessa temporada da minha vida, eu não estava muito a fim de escola, mas eu tinha alguns amigos meus que começaram uma positiva pressão na minha vida. E só de curtir com eles, de estar com eles. E eles estão fazendo a próxima coisa, você não tem nada para fazer, e você se vê fazendo o que eles estão fazendo. Isso é como acontece. A pressão é a maioria das vezes. E teve um dia na escola que. Ah, nós estamos indo. Onde vocês estão indo? E tipo, na aula de reforço, na noite da aula de química com a professora, nós vamos lá estudar química. Aí eu ouvi a professora falando o quê? Não vou no horário que não é da escola. Pessoas, na verdade, aparecem lá. Eles vão na escola quando não tem que ir. E eu acabei indo. Porque eles estavam indo e não tinha mais nada para fazer. Então, foi engraçado porque a gente teve essas classes, os mesmos professores e. Quanto você tirou na sua nota do teste? Eu tirei 91. O quê? Você tirou mais do que eu no teste? Eles eram competitivos. Eu não sou muito competitivo, mas porque eles eram competitivos, eu tava no game, eu tava ali. Foi a melhor nota que eu já tirei, sabe? Ele era uma positiva influência na minha vida. Só fica com pessoas que estão na escola, estudando e fazendo coisas boas. Nós precisamos de essas positivas pessoas na nossa vida. Tem um amigo que é chamado Charles. O Charles é muito charmoso. Nós costumávamos chamá-lo de surfista. Na época eu não tinha criança, mas eu estava bastante ocupado. E eu vim com ele surfar. Eu disse: Ah, não dá, eu vou ter que falar com a minha esposa. E o Charles falou com a esposa dele e nós fomos surfar. E muitas vezes você pensa de uma pessoa que está negativamente influenciando a metade. Tipicamente significa uma coisa negativa na sua vida. Você tá deixando as pessoas serem negativas, mas era um surfista. Não sei como ele fazia, mas ele sempre fazia. E nós precisamos ter essas pessoas na nossa vida que façam, que nos ajudem a fazer o que Deus está nos chamando para fazer, né? Que Deus está pedindo para fazer. Uma das coisas sobre você ter as pessoas certas na sua vida não quer dizer, deixa eu ver um jeito. Se a vida fosse um combate de boxe, a nossa vida pode ser vida ou morte. As pessoas estão jogando. Eu quero as pessoas certas no, na esquina do meu boxe de combate. Eu quero alguém que seja melhor coração ali. Ah, eu não quero aquelas pessoas que falam, tá bom. Ah, tá bom. Não, eu quero pessoas que estejam lá jogando a toalha e dizer, eu quero alguém que falei, vem aqui quando é assim entre mim, quando eles vierem. Tem um campo cego. Você precisa ir mais para a esquerda ou mais para a direita nesse combate do boxe. Você circula à direita e ele consegue. Eles conseguem ver esse ponto cego na sua vida. Eles te chamam para isso. Esse é o tipo de pessoas que nós precisamos. Nós precisamos de pessoas que te falem a verdade com amor. Com amor. Não só falar a verdade, mas alguma de vocês sabe do que eu estou falando. Nós temos pessoas que falam a verdade.
Mas nós precisamos convidar essas pessoas, dar permissão para eles, para nos chamar nessas coisas que a gente está falhando, amém? É só. É bom quando a gente permite eles, quando a gente convida eles. Se eu tiver doido, me chame, me fala. Ninguém me chama agora, ok? Por favor. Depois do serviço, vocês podem fazer isso. Eu vi uma história de um casal que estava indo sobre umas coisas do casamento e a esposa estava pensando em se divorciar, sinceramente. E um dos bons amigos conversou com ele e ela falou: você vai fazer o maior erro da sua vida. Eu tenho certeza que naquele momento aquele amigo não gostou daquele comentário. Mas eles estavam falando a verdade. A coisa maravilhosa é que Deus apareceu, certo? E eles estão felizes e estão mais amorosos do que nunca tiveram. Esse é um testemunho. Mas se você pensar quando você está pronto a fazer uma decisão, pode ser isso. Game over. E ter aquela pessoa na sua esquina que está cobrindo você, que está com você, que fala com você. Antes de você fazer aquela negativa decisão, de novo, a gente precisa dessas pessoas que põem a gasolina no nosso motor, que nos lembre. Pra, não aquelas pessoas que tiram a gasolina, tem pessoa, a gente quer pessoas que encorajam. Amém. Número 3, partindo pão e casa para casa, eu vou falar sobre o que eu gosto de comer. Eu só vou dizer, deixa lá. Jesus gostava de comer com seus discípulos. Você pensa sobre, imagina ele alimentar 5.000, pensa na ressurreição, na praia, que ele fala: vem aqui e coma. Revelação é eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir minha voz e abrir a porta, entrarei em sua casa e com ele comerei e ele comigo. Cerearei e eles comigo. Jesus quer comer na nossa casa se nós os deixarmos entrar. A igreja tem comunhão e comida. Essa é uma das coisas que eles fizeram. Isso é algo que nós precisamos abraçar. Sabe, algo com, quando você vai na casa de alguém e eles têm jantar pronto. É, na verdade, uma cota famosa. Eles estavam falando das três frases que pessoas querem ouvir. Número 1, eu te amo. Certo? Número 2, eu te perdoo. E número 3, o jantar está pronto. Comunhão compõe essas coisas todas. Mas tem poder quando a gente quebra o pão, quando a gente está se conhecendo. Quando você vai na casa de alguém e está naquela atmosfera onde Jesus está, vai afetar pessoas. Talvez você só precise ir lá e tirar todas as coisas negativas de desolação. A gente tem que estar mais juntos e ter pessoas juntos com a gente, comer junto, dividir comida junto. De novo, se você não cozinha, você pode fazer uma ordem, mas faça. Tem essa comunhão. Jesus está lá quebrando o pão. Mateus 18, 20 diz: porque onde estiverem dois ou três reunidos, sabe, essa atmosfera de liberação. Ok, deixa eu voltar. Tem algumas casas que o ministério que está acontecendo, certo? As pessoas vão vir na porta e na sala e vão ter conversas sérias e dizer: ai, como você vai? Fale mais sobre você. No final da reunião é quando esse level de profundeza acontece na cozinha. Então, deixa eu voltar. Então, quando eu chegarei? Convida pessoas. Eu sei que é um esforço, é uma disciplina diária. A gente tem que colocar isso no calendário. Eu tenho crianças, eles destroem minha casa. Eu entendo, mas tá tudo bem. Não dá para destruir mais, então venha. Na verdade, tive uma pessoa falando comigo: as crianças só fazem o que você permite eles fazerem, então. Eu falo na minha vida, eu não pedi isso, mas eu pego isso. Tá, número 4, orar. Eu vou chamar o louvor para vir.
Oração nunca deve ser o último recurso. A oração nunca deve ser o último recurso. Quando tudo falhar, ore. Só eu? Ah, tá bom, então. Eu sei algumas pessoas que estão que quando eles oram, e eu escuto o pregador falar. Você sabe quando Deus quer realmente falar com você, traz todas essas graças... Não, tô brincando. Deus usa todas essas graças da minha vida para falar comigo. Não, aprenda a falar com Ele nos bons momentos. Não só nos momentos desafiadores. Tem tempo que nós estamos ocupados, a gente não pode ter sempre essa conversa profunda, mas deixa a conversa fluir. Filipenses 4, 6, 7. Não estareis inquietos por coisa alguma, antes as vossas petições sejam em tudo conhecidas diante de Deus, pela oração e súplicas, com ação de graça, e a paz de Deus, que excede todo entendimento, guardará os vossos corações e os vossos sentimentos em Cristo Jesus. Vire para o seu vizinho e fala: ore. Comece com oração. Algumas vezes a gente tem que orar sozinho, algumas vezes a gente pede alguém para orar para você, numa comunidade, juntos. Às vezes a gente tem que orar sozinho. Isso é parte do nosso trabalho. Mateus 6,6: mas tu, quando orares, entra no teu aposento e, fechando a tua porta, ora a teu pai, que vê o que está oculto, e teu pai, que vê o que está oculto, te recompensará. Novamente, isso é uma parte da nossa devoção, é conversar com Jesus. Nós só estamos conversando com Jesus, nós estamos convidando Ele para dentro, nós estamos conversando com Ele. E claramente nós precisamos orar com outras pessoas, não somente com nós mesmos. Mateus 18, 19: também vos digo que, se dois de vós concordarem na terra acerca de qualquer coisa que pedirem, isso lhe será feito por meu Pai que está no céu. Mateus 18, 19. Então tem poder quando nós estamos fazendo isso junto, orando junto. Quantas pessoas, às vezes, você ora sobre a mesma coisa várias e várias vezes e você tá tipo, mas alguém mais ora por você e você pensa, eu precisava dessa oração. E você pode orar sobre o desafio deles. Isso é o que a gente precisa fazer. Anos atrás, nós tivemos esse piano aqui no palco. Na verdade, foi no quarto de oração, se você quer ver ou lembra aquele grande piano. E nós tivemos uma oração aqui, a banda estava toda lá, nesse lado. O palco era diferente um pouco, mas a banda estava ali desse lado. Então, depois do serviço, alguém falou para mim e disse: ei, John, você pode me ajudar a tirar o piano? E eu fiquei, tipo, pensando, eu tenho alguma experiência de tirar o piano, de mover o piano. Sério, não pergunte, não quero saber. Mas eu sabia como mover um piano. A gente precisa de alguns instrumentos, algumas ferramentas. Igual para mover esse piano. A gente estava de terno e eles falaram: não, a gente só vai pegar várias pessoas. Eu falei: o quê? Como assim? Eu preciso me mudar minhas roupas? Eu vou machucar minha calça? Enfim, vamos mover esse piano. Johnny, Dave, Ben, vem aqui, por favor. A gente vai fingir estar movendo o piano. Finge que está segurando o piano e se levanta ele por uma inch, mais ou menos. Nós tínhamos 20 pessoas e a gente só pegou assim um pouquinho e vai movendo todo mundo junto, próximo do piano. E você acha que sozinho você não ia conseguir fazer, mas literalmente outras pessoas vieram e subiram em cima do palco e foram carregando o piano. E outras pessoas foram... E aí alguém viu: poxa, eu consegui carregar o piano, certo? Nós precisamos ter essas pessoas na nossa vida que vão estar com a gente, vão orar com a gente. Amém? Apólices. Tem coisa na nossa vida que é muito pesado pra gente segurar, e nós precisamos de gente pra carregar conosco. Você já deu uma festa e ninguém apareceu? Tá bom, não precisa levantar a mão, não tem problema.
Eu só levanto a minha mão e finge que aconteceu comigo uma vez, mas não é a festa se ninguém aparece. E muitas vezes, se nós estamos sozinhos, ou só por nós, ou fazendo, segurando uma coisa que é muito pesada pra gente, nós vamos ser machucados, mas se tiver gente que celebra com você, você tem 10, 12 pessoas, não quer que seja, mas todo mundo está orando por você. Você tem a resposta, é uma festa no céu, amém? Todo mundo tem essa oração. Tem esse momento de quebrar, pode ser o momento do bem. Se a gente estiver junto, a gente se segura o peso junto, amém? Nós precisamos do copo de Cristo, nós precisamos de comunhão, de comunidade. Última coisa sobre a oração. A oração não precisa ser tão longa. Às vezes é uma transição difícil quando você só fica falando sobre política ou qualquer coisa. Só ore. Só ore. As pessoas vão ficar loucas, mas só ore. Eu lembro quando eu estava namorando a Kátia, um dos nossos amigos falou para a Kátia: "Oh, Kátia, estavam falando sobre mim. Você e John oram juntos?" E ela falou: "Claro, toda hora nós comemos juntos, nós oramos pela comida." Não precisa ser longa. Mateus 6:6. Não seja como eles, que Deus já sabe o que você precisa. Às vezes Deus só está esperando para que você peça. Você precisa abrir sua mão e dizer: "Deus, Pai, Abba, é Deus nos céus." E é como se você estivesse sentindo Ele falando: "Eu estou aqui, Deus, filho, eu estou aqui por você. É isso que a gente precisa fazer, eu estou orando por tudo." Ah, apenas um marido e a mulher orando, a gente tem um date e... Desculpa, todas essas confissões que eu tô fazendo aqui, em nome de Jesus. Ah, mas tem momentos que você precisa de não ter distração e ter apenas... E fundo. Ah, se eu não tivesse comunicação com a minha marido, eu estaria em um problema. Eu iria esquecer de pegar as crianças, o lanche, todas essas coisas. A gente precisa conversar, não ter distração. A gente tem que estar texting em todas as horas. Fale com Deus todo dia, toda hora. Fala, eu oro por tudo. Ok, se levante no seu lugar. O time de louvor vai tocar. E eu acredito que tem algumas pessoas que precisam de desse breakthrough hoje. Se você sente que sua vida está nesse movimento, nós estamos nesse ponto. Com todas as ovelhas, nós precisamos que Deus apareça. E se você começar a implementar essas coisas na sua vida, falar: "Eu vou fazer isso", Deus vai trazer esse breakthrough na sua vida. Amém. Então, o que nós vamos fazer enquanto o nosso louvor de oração tocar? Eu quero que você venha aqui na frente e tenha o seu momento. Vai te reencher com o Espírito Santo. Vai te encher com o Espírito Santo. Ele vai te dar tudo que você precisa. Se você precisa desses amigos, desses doces, peça para ele, para liberá-lo. E essas pessoas que orem. E se você precisa de Jesus, se você precisa de Jesus na sua vida, sabe? Diz agora: "Eu não tô... Eu preciso pedir no meu coração, eu preciso pedir por perdão." Só levante a sua mão. Se esse é você, se você precisa de Jesus, se você precisa dedicar a sua vida, nosso time ali com o pastor David vai estar ali. Outras pessoas também podem te ajudar se você levantar sua mão. Mas se esse é você, eu quero... E eu te encorajo aí. Eu vou orar de novo. Se você precisa dessa quebra, vem pro altar. E eu vou fazer isso com a música, o louvor. Senhor Jesus, hoje eu te agradeço que essa história não está acabada. Tem coisas para continuar. Senhor, esse breakthrough está vindo. E que a gente não está sozinho nessa. A gente faz isso como o corpo de Cristo. Nós estamos dedicados para fazer juntos, para estudar a sua palavra, aplicar na nossa vida, Pai. Deus... Os irmãos e irmãs, minha oração, que a gente está quebrando o pão, a gente ora por
esperança e alegria para ser restaurada. Nós vamos cantar e se louvar e Deus vai ministrar no seu coração.